Eu realmente não estava ouvindo, mas um ouvinte me ligou porque o secretário de esporte estava lá, se referindo à minha pessoa com palavras agressivas, como particular, última sessão solene. Um dos convidados, por educação, a sua equipe, e ele foi para a porta da sessão. Então, isso aí é uma praxe do secretário de esporte, ex-vereador dessa casa, que não aprendeu nada de cordialidade, não aprendeu nada de educação, de bom convívio com os contrários. Ele me disse que é uma pessoa democrática, que de democrático não tem nada, que quer ver a sua vontade prevalecer nessa casa e não vai dessa forma acontecer do jeito que o secretário quer. Aliás, eu fico me perguntando, senhor presidente, colegas vereadores, qual a função do secretário de esporte na prefeitura? Eu te respondo. Por favor, vereador. Retratista. Retratista. É o que ele estava fazendo na Secretaria de Esporte. Deve ter um acervo, então, terrível, né? Eu fico assim, imaginando, porque o campeonato rural. Como é que está o campeonato rural? O secretário de esporte conseguiu acabar com o campeonato rural. É o que mais agrada a todos os distritos, inclusive da sede. O secretário de esporte acabou com o campeonato rural. Ele só fala no tal do Pelque. Ele está extremamente incomodado com esse atraso que está ocorrendo na aprovação do Pelque, denunciado aqui por outros colegas vereadores. Está distribuindo, inclusive, currículo, né, para as pessoas fazerem inscrição para o PEL, que é uma coisa que não existe. Então, realmente, a aflição do secretário deve ser muito grande, porque se ele ofereceu emprego para todo mundo e agora ele não tem como dar o emprego, ele realmente está numa situação de aflição. Mas já me disseram, senhor presidente, não sei se outros colegas já ouviram isso, eu fico me perguntando por que que a senhora prefeita mantém um secretário nesse nível na sua equipe de governo? E a resposta já me deram. Ela mantém ele lá para ele bater nos vereadores. Ah, bom. Então, se a função dele, além de retratista, é bater nos vereadores, ele está cumprindo muito bem. Agora, eu não entendo, e nós estamos vendo isso em Brasília, eu não entendo quando o executivo bate de frente com o legislativo, quem é que está perdendo com essa história? Porque ele anda jogando aí para a mídia de que a população é que está perdendo. Realmente, secretário, a população está perdendo por ter Vossa Senhoria como secretário de esporte. É um dinheiro jogado fora. A população deveria ter um secretário de esporte à altura vou citar aqui um que já não está no nosso meio mais, do saudoso doutor Nelson Soares Filho. Deveríamos ter um secretário do nível do falecido doutor Nelson Soares Filho, que fez um excelente trabalho. Isso, vou citar apenas um que já não está no nosso meio. Tem outros também valorosos que passaram por lá. Mas o secretário, a missão dele, além de retratista, como diz o vereador Moacir, é bater na Câmara de Vereadores, bater nos vereadores. Fique Vossa Senhoria sabendo, secretário meu Carlos, que os comentários maldosos e negativos que o senhor tem a meu respeito só me envaidecem. Elogio da sua parte eu não quero. O seu currículo é muito pesado para eu ficar aqui milindrado com algum comentário maldoso que Vossa Senhoria tenha feito na rádio e vai continuar fazendo. E ele gosta de perturbar mesmo, ele vem aqui dia 5 para perturbar. Os vereadores podem se preparar, porque ele gosta de pregar a instabilidade. Não sei como que a senhora prefeita mantém um cidadão desse que não tem compostura, que numa audiência pública aqui na última, partiu com agressão para cima do jornalista Jair da Penha. E que foi, teve que ser contido pelo secretariado que estava aqui, porque a figura do secretário de esporte realmente ela incomoda. Isso atrás. Não. Como que o nosso secretário está? Se você fizer algum questionamento, ele já chama logo para a briga. Que situação é essa? Que membro de governo é esse? Que homem é esse que está no governo? Aliás,
De repente, por isso, senhor presidente, colegas vereadores, que esse governo está com a rejeição que está. Porque essa equipe, realmente, com raras exceções, a coisa está de mal a pior. Pois não, vereador Paulo Sassi. Muito, muito obrigado. Porque a verdadeira bala perdida. Ele sai soltando tiro e esse tiro está acertando todo aqui dentro. É bala perdida. A profissão dele é bala perdida. É secretaria de batedeira. Batedeira de obra, batedeira disso. Né? Agora, quem menos é secretário de esporte. Quer dizer, quantas. Como você falou, eu também fico para falar. Por que mantém ele lá? Deve ser para a tal bala perdida. Quem sai atirando, você entendeu? A mando de alguém. Quem não faz porcaria nenhuma. Porcaria nenhuma. Eu, quando era criança, eu li uma revista que assim, de o kit que tinha, você lembra daquela revista? Quer dizer, ele está aparecendo mais naquela época. Você entendeu? Bom, tem uma revista, Bill Kit, que a gente via. Como tinha o Mandrake, tinha essa revista, o Zorro. Né? Que eu sou lá do tempo do outro. Então eu lembro disso tudo que daí. Quer dizer, é uma bala perdida, é cansaço, não é dar confiança a ele. Não dá confiança, não. Se tiver que morrer, que morra ele. Não vai morrer lá, não. Deixa ele morrer, que é uma limpeza. Você está entendendo? Olha, vai para 4 anos que nós estamos aqui só falando em Bill. Só falando em Bill. Depois do Bill, é a ampla ansiedade. E tem um lugar também que falta energia, que você não falou. Tem um lugar também que falta energia, que você não falou. A prefeita lá também não tem energia, não. Lá falta energia também. Que muitos projetos desses que cair, ela deveria se interceder. Não, e não faz porcaria nenhuma para com Jesus. Ali é pior do que a AMPA. Aquela energia que falta ali é pior que a da AMPA. É pior que a da AMPA. Muito obrigado pela parte. Parabéns pelas suas palavras. E nós estamos juntos.